Olá, olá! Bem dispostos, meus super-heróis? <laughs> olá! <risos> Espero que esteja tudo bem contigo. Hoje lembrei-me que cá em casa nós gostamos muito de brincar e tirar fotografias. Uh, como se chama? Lembrei-me que nós podíamos inventar aquelas coisas que se chamam photobooth, sabem o que é? Quando nós vamos a assim, um, um casamento ou a uma festa, aparecem aquelas coisitas, mas nós tiramos fotografias. Por exemplo, adereços de aniversário para, para as fotos ou uh, quando alguém se casa ou no ano novo nós pomos aqueles óculos e umas coroas e isso assim. E se criássemos o nosso próprio kit de fotografias? Por exemplo, esta é uma máscara de super-herói pode ser para o carnaval, pode o um aniversário, como, como tu entenderes. E criámos esta do UAU! Fantástico! Símbolo do Wonder Woman. Ou então, por exemplo, feliz aniversário! Ser o teu aniversário. E o teu superpoder, qual é? Hum. Temos aqui também uma estrelinha e para o dia da amizade ou outro qualquer, né? Alguém faz anos. Também temos, por exemplo, assim, coração. Então a ideia é podermos criar os nossos próprios elementos de adereços de fotografia, ou como eles dizem, fotobuff. Assim, mas temos. Então aqui fica a sugestão. Fazermos o nosso próprio adereço. Hum? Como? É muito simples. Basta terem cartão ou cartolina, uh, pauzinhos. Pode ser pauzinhos de espetada ou até pode ser pauzinhos de gelado, se vocês estiverem em casa, ou palhinhas, por exemplo. Não se esqueçam. Procurem sempre os materiais, se vocês estiverem aí, ok? Em casa. Não vale a pena comprar. Reutilizar é sempre uma forma engraçada. De fazermos coisas divertidas e brincarmos com elas. Então, pronto: cartões, cartolinas, papel de outra cor, ok? Recortamos o que nós quisermos, recortamos as formas que nós quisermos, por exemplo, pode ser estrelinhas, corações, uh, mensagens, o símbolo do nosso super-herói, por exemplo, ou até uma máscara. Recortamos, colamos, por exemplo, e aqui. Colamos atrás. Aqui nós fizemos em cartolina simples, pusemos um rebordo para dar mais destaque. Temos estes pausitos aqui em casa das flores e isso assim. Então colo colocámos um bocado de fita cola e assim criámos nosso, os nossos adereços de fotografia. Pode ser para ocasiões especiais, para agora, por exemplo. <laughs> ou para o nosso aniversário, ou para o aniversário de lá de casa, ou para uma festa, ou se calhar podemos também fazermos e oferecermos a quem mais gostarmos. Inventem! A ideia é pôr a criatividade a funcionar e vocês poderem utilizar o que têm em casa e criar este, estes adereços super engraçados para nos divertirmos lá em casa e quem sabe fazer uma sessão fotográfica de família engraçada, por exemplo, uns bigodes... Um chapéu, ou então dos vossos super-heróis. Fazem as máscaras e utilizam as máscaras agora, por exemplo, para o carnaval. Sim? Espero que tenham gostado da ideia e partilhem connosco se fizerem. Beijinhos!